ativa aí. Oh, ele vai pegar, mano. É feio. Eu quero entrar naquela montanha ali, né? Então, estamos aqui em Florianópolis, né, em março de novo, segunda vez que eu venho pro Multisport aqui. E com essa prova, começa o ano bem já, os lugares que a gente passa são maravilhosos. Fica a expectativa de dar tudo certo, de não errar caminho, de se alimentar direitinho e fazer uma boa prova até o final. Né? Mas vamos lá, isso aí. Possível aí pra recuperar, ajudar a equipe Summer Shop Lifestyle. Que forte, tá bonito. Bom, Jorge. Eu já 21 minutos pro primeiro. Primeiro não conta. Depois eu tô querendo a próxima. Bem, moleque. Tô bem. Vai, busca, busca. Caralho, velho. Que seca. Aqui, ó, completei a garrafinha, botei um gelo, água. Ranguinho, se quiser alguma coisa. Beleza, o camelback. Camelback. Não, isso não. Esse aqui? Pra trocar você aqui ou não? Camelback? Não, Chico, achei que era essa mochila grande. Tranquilo, tô fazendo aqui. Não, mochila, esse aqui é um colete de salva-vidas.
É nóis. Nas fitas. Eu tive os contratempos aí, mas agora me achei. Essa etapa até agora foi a melhor que eu fiz. As outras duas deram ruim. Tô muita fome, tô com muita fome. Vai levar alguma coisa pra comer? É, prepara pra bike, viu? Pra bike? Ah, vai tomar um irmão, fudido. Aí eu vou passar pra bike. Tá, gente, valeu.